e-mail, bobão. Cocaína, bobão. Cocada, bobão. É o meme, cara, do cara que ele pegou uma cocada e falou cocaína. Caralho, cara! Eles não são da internet, mano. Cocada, bobão. Nossa, chato, esse cara não conhece. Eu tenho que passar vergonha agora, os caras vão achar que eu uso entorpecente. Tira o Luizinho, mano. É esse e-mail aí. Pelo amor de Deus, Twitch. Pelo amor de Deus. O cara falou que eu não prestei atenção. Ele não sabe o que ele fala, pô. Ele não sabe o que ele fala.